tá bem calmo, hein? Tá, tá tudo legal, tá bom demais, gente. Esse é bom, sim. A água tá bom, tá? A água tá mansa demais, tá bom. Oi? A água tá bem mansinha. Ah, tá bom, aí, aí tem bom de pescar também, que vai estar sem vento, viu, Nicaragua? Tá bom. A lua tá escura, não tem vento, não. É bom. Pega uma coisa, pega outra, esqueceu. Eu tô na frente ali. Minha coisa tá lá no outro lado, tá? Falando isso, tem fósforo? É. Só tem as pacotas aqui na rua. Tem um barraco que tem do outro lado, não tem ninguém na frente lá. Barraco azul lá, ó.